Poggers, e aí, Silva? Tá acertando, mano. É isso aí mesmo. Fazer o quê? Eita. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow. I'm still alive. Fala aí, horrível.
Nossa. Simplesmente turbado, filho. Beleza, sai fora, gato. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Simplesmente 1,49 peixe vermelho. E aí, é isso. Senners. Nossa, é esse dica aqui, velho. E aí, cara?
Caraca, que hora que eu paro de lagar? Eu não tô entendendo porque eu tô lagando hoje. Achei que eu tinha resolvido isso. This way. Thanks, dude. Valeu, Silva. Mano, olha isso, velho. Meu Deus. Tanto de time loss que eu tive aqui, velho, por causa de lag. Uns 4 segundos, velho. Olha aí, mano, não perdi ponto 2 ali não, velho. Thank you.
Não, nessa run você vai me dar essa RNG, velho. Beleza. Yo, heat wave, thank you. Desde
Mano, que é isso? Não, é impossível esse cara fazer isso. Bagriona. Valeu, valeu. Aí, agora tem leaderboard do torneio. Visível para todo mundo. Panela de pressão lindíssima, filho. Pô. O cara tava fazendo feijão ali, mano.
Aí ele lembra que merda, feijão é uma merda. Here's a gift for you. Nossa! Ah, mas nessa run não, mano. Melhor coisa de pegar o Unchained é que você escuta menos a música, velho. Que bagagem, mano. Como é que foi mesmo o Skibox no PB, velho? Yo mondo. Where is São Paulo? Eu tomei o Poison, né? Eu tomei o Poison no PB, velho. Que absurdo, mano. Meu Deus, mano. Garbage. Garbage. Brother, what the fuck? I'm dead. I'm not dead. I'm sorry, Jill. Please, wake up. Jill, October 1st, night. Can't tell if I'm losing time there because of early powders difference or just because I got punched. Yeah, I'm not sure. I legit cannot tell what powders I had on my PB.
Oh my god, no, I'm getting hit twice. Never mind, never mind. Yeah, we were trying to skip Mine Tower forever. Turns out it was kinda Kek Bajaj. That's why we called the Bajaj route. There also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow. However, there's no new route. I don't remember what's the Carlos here. It's definitely better than this, I can easily guess. Wait, that's not even better. That's almost same shit. Yeah, this is good though. This is very fucking good. Holy. I don't think the route even changed when I started running this. Right now I did get 104 and I lost 3.5. How is that my fault? Dude, if I actually get to play solid, I can get a sick time actually. What are you doing? How are you doing that? How are you capable of such thing? Ayo. I thought I was done lagging. Try your others. Never. Don't need a can. And I got grabbed there,
Holy shit, this 4136 is probably the worst 4136 in the entire planet. I do play in the dark, yeah. Why does that matter? You don't play in the dark? Anti-fragile. Nice people's seat, sir. I would like to get a people's seat. From a nicey girl. Yeah, Shinobi runs. This can still tournament PB actually. Cause I'm about to do a sick ass one cycle. Yeah, thank you, Ross. Never mind. We're not going anywhere. Oh, why did you turbo like that? Fucking bullshit. GL, GL, thanks. Cadê o Ace? September 28th, daylight.
The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Se eu descobrir que o Ace tá jogando Valorante, mano. Porto é uma merda, Vitor Pereira é uma merda. Benfica é mais de todos. Ter uma run não é muito free, mano. Você acredita? Vai pegar um tempo da horinha aqui também free, hein? Podridão, velho. Obrigado. E no weekend. Yikes. Uf. Meu mano fofão tava onde, filho? Pé da escada fazendo o quê? Turbar é otário.
Não lembro se eu. Nossa, será que essa aqui é que eu peguei PB com o Rare Dodge? Não lembro. Acho que não. Bom, não importa. Que eu peguei o Dodge normal. Não era, aquela ali eu fui amassado, filho. Eu sinto mó saudade de pegar cachorro no cable car, mano. Vou continuar com saudade. E mais seis agora, né? Jill, put this on. Mas agora eu recupero um pouco, eu acho. Free Vabers. Quando é que vai rolar um Vabers de parte celeste? GG, mano. Ninguém caiu, o cara. Turbado me agarrou e o outro levantou em meio segundo. Cê é louco, velho. Best Assaulting, beleza. Eu que vou de parte celeste desse jeito aí. September 28th.
The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Esse jogo aqui dá medo. Não, esse aí, mano, esse aí é o maior da história, velho. Bruxão simplesmente o melhor. Teve um round, velho, que você morreu no Xuxa. E eu tava meio que rendido, velho, Pix. Moleque, o House chegou tipo a cavalaria mesmo, velho. Moleque chegou brrr, matando todo mundo. Pensei, caraca, velho. O cara é muito forte, velho. Eu goldei o basement agora que eu vi, velho. De novo, mano. Que vai, velho. CLS é sua, hein? Pô, amanhã. AM to 7 PM. Não sei, não sei. Você jogou só até essa parte aqui e se cagou, mano. Mas nem aconteceu nada no jogo ainda. Mas nem Vabergs, né? O Vabers aí, por mais que eu fale, não, o cara é uma merda, que não sei o que, o cara é mesmo, entendeu? Só que o cara tá com um certo comprometimento. Infelizmente. A corrida que era boa agora é uma merda, não é mesmo? Yo Renzen, thank you sir. It will for sure work this time. É um campeonato, sim, mano. A tal da Basement Cup. Nossa.
senhora. E que copa do porão. Que eu fiz aqui, mano. Mano, que rede social é essa? Você turbou, não é mesmo? Você é um zumbi cheio de energia, não é mesmo? Mas aonde você conseguiu toda essa energia? Sendo um morto-vivo? Eu vou te investigar, rapaz. Toma. Lembra que eu tava com maior saudade de pegar cachorro no Cable Car, mano? Ainda não passou a saudade. E eu vou continuar com saudade. Porém, mais 7 this time. Jill, put this on. O Vapex viu o clipe do Ponciano? O meu clipe falando do Ponciano? Não viu, mano? Na moral, mano. Aquele Gold 666 ali sabia que ia servir de algo. Your poison. Thank you. Oh, this is so bad. Never mind.
Ó, parou, hein? Cara, ficou igual o Diguinho, moleque. O bolso. Agora teve um dia que eu me mijei de rir, que foi que eu tava imitando a véia lá, e o Weber se escreveu desse jeito, mano. Eu não sei por que, mano, na hora que eu vi esse Barker faltando o R aí, eu. Cê é louco, velho. Simplesmente descarrilhei e acabou, velho. Daí era em Bitterborg. No entanto, Vabe tem uma boa soundpad. Yeah, that's near Canson. Brother, why am I so bad at the video game? Allow me the free pass. Give me the safe sprint. That was like such a beginner typing. Do I even deserve the Adderall? After typing like I don't have hands. I'm typing with my forehead. I would probably be better playing with my foot, not gonna lie.
Oh my god, I'm stupid. Almost gave that guy a free grab. Oh shit, that was a... What is TSM? Texas Chainsaw? Hell no! I said S, by the way, like TCM. TSM, isn't TSM a esports team? Yo, Nemesis. Thank you, sir. Fuck. My bad door escape gave me this shitty movement. Anyone from TSM, I think I know Leffen, because he won Guilty Gear. I'm not sure if he's from there though. Also, I mean hell no, because hell no. Então, quando ele fez piada dos caras, tem. Ali teve que demais, velho. Here's a gift for you. So late powders again, dash. Nah, but this one is PB for sure, dude. This run right here that you're watching? Ain't no fucking way this shit is not a PB, dude. The fuck? Did I forget something? Because I wasn't paying attention. Okay. Nemi balls. Hmm.
3. Very okay. Yo, Morningstar, thank you. It's legit impossible to tell the RNG ahead in this place. All I know is that I golded that split twice in a row now. Seven o'clock, brother. Cycle PB now? Maybe not, okay. Oh, good, mister. How about you? Look at me saving the poison time. Let's try to be less dog shit to find out what was the powder RNG on my PB. Oh, but he punched again. I'm sorry, Jill. Please wake up. So maybe I had early powders, I woke up to the sound of falling rain. But I had a super dog shit music box. Alive. Just makes no sense that I'm saving time there, doing all the menu. Fuck my life. Also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow. However, legit doesn't fucking matter the RNG, I'm saving time.
Okay. Game wants the hard way. How come I get this shit twice in a row, but I never get 5-3-1? I legit never had a 5-3-1 since the tournament started. How does that work? Okay, this is amazing though. I will take that shit all day. Yes, same exact Carlos. Except Clock Tower was dog shit. I told you I would be saving time, doesn't matter the RNG. I saved 1 second. Poggers. Well, not a full second, but I did save time. Oh, and I had a grab there, right? So almost green. Fuck you. Shit movement. Not sure if I can actually PB this one. Bro, no. Thank you.
Fuck. Bad first shot. And that was a bad two cycle too. Nice try, dude. I'll give you that. Why are you not jumping? What? Gosto de R2. Parabéns pra mim, velho. Eu posso te dar 72 motivos pelo qual eu não corro R2. Primeiro, corrida do R3 é melhor. Segundo, corrida do R2 é um lixo. Terceiro, comunidade do R2 é um lixo. Quarto, tá tendo um campeonato de R3, não tem por que eu jogar outra coisa. Bota a exclamação camp aí, mano. September 28th, daylight.
The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Meu mano Ort fez o primeiro dia de attempt dele hoje, hein, filho? O homem não consegue pegar nem sub 43. Gamis Rock 94 lançou logo 10. Ui. Ui. Yo, Legends. Thanks for the good luck. Cê é louco, RPD hoje tá punindo, viu, mano? Acho que teve uma attempt hoje que não foi Neymar. O resto todas. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Se eu tiver jogando direito, chegar na RPD e não tiver o Neymar, eu já tenho uma run, velho. Não interessa a senha. Vai se eu tomar o grab do Neymar, o cara sozinho é 3 segundos já, velho. Nossa!
Nossa senhora, como que esse cara posicionou assim, mano? Preparar lá a trampa? Reana. Te atraparemos, Enaldeste. De aquí no sales. Ó, isso aqui é pra ser uma run, galera. Semi impossível isso aqui não ser uma run. O único que tira isso aqui é o Neymar. Mano, qual a lógica, velho? Como que pode ser sempre sem a merda e RNG de zumbi merda, velho? Fora que é seguido, mano. September 28th. Do you support our hero? The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. What's the team you support? Bruh. Bruh. Well, I know you like Madri. Outside your place. Yeah, me too, actually. Amazing. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. I love that guy.
Chrono. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, super aggro. I'm still alive. DA-11, CB. LD and RD. Where's my dog? Te atraparemos. Vou me banhar em tu sangue. Bro, leave me alone with this bullshit. Always fourth try locker, always this stupid dipshit laying on the ground. RPD is impossible. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive.
Bônus ok. Já ouvi falar desse jogo, mas não faço ideia de nada. O camarada meu falou que jogou e que parecia R1, só isso. Não, pô, era. Ó, tem a música de um cenário que é cinza, que eu não lembro de quem é. Aí tem a música Trem Alguma Coisa e tem a música do Sagat, eu acho que é essa que são. E a do Garuda, né? Do segundo jogo, essas são as músicas que tem na playlist. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, Eu não tenho a do bônus na playlist. I'm still alive. Sagat é um monstro, filho. O cara dá o Tiger Minhau nesse jogo aí, velho. Ah, não, não pode ser não. O Cast 16 tá lindíssimo, mano. Esse bagulho aí, o cara perde o pistol na hora que troca, acabou, velho. Não tem como virar mais. Nossa. Boa noite. Me dá uma renda que não seja pior. Me deu o médio. Óbvio. Já. Meu Deus, não é possível. Mano, que esse jogo tem? Por que só tem esse RNG disponível, velho?
Por que que só tem o pior disponível? Me fala. September 28th, daylight. Mano, no segundo jogo a música do Robo Z é uma bosta, velho. I'm still alive. Cadê meu mano Bagrionese? Se eu pegar Neymar, cortar a senha de novo, fechar o jogo, velho. É possível isso, mano? Pô, agora eu entendi como é que vagabundo já tem até sub-41 no torneio. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow,
I'm still alive. O verdadeiro handicap aí, velho. Quantas vezes eu apertei ali, velho? September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow. I'm still. Mano, que foi isso aí que você me marcou, Rock? É isso aí que você tinha falado, que é como se fosse o Redon? Mas o Redon do jogo é o quê? Yo, Mangoski, thank you, sir. Pog demais. Melhor boneco do jogo? Meu Jesus, eu não aguento mais.
Mas eu acabei de abrir o jogo de novo, chefe. Juro pra você. Eu fechei o jogo. É, aquela ali foi a primeira vez que eu cheguei na RPD depois de abrir o jogo de novo. Não dá, mano. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Caraca, o maluco aí é meio cheatado, hein? Dá pra todo mundo escolher o mesmo boneco nesse jogo? Não, imaginei. Isso é louco, velho. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Menos rap selfish, então. Mais rap good teammate. O velho do churrasco e chili. Dege. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow. AKA Perk, idiota. Esse perk aí, S-Tier, no DBD sempre teve a desculpa de que não, eu uso por causa dos pontos, pô.
Perk é uma merda, só usa por causa dos pontos. Que baixa. E todo mundo continua usando? A verdade é que não interessa, mano. Esse perk tinha que deixar de existir, velho. Tanto perk de killer que você tem que simplesmente assumir que o cara tá usando. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Meu Jesus, mano, me deixa em paz, velho. 53. Mano, a umbrada do Kevin quando pega Max Range faz isso aí, velho. Joga o cara lá no Thanks, dude. inferno. Kick. Valeu, crawler de al okay. Faz mó cota que eu não chego aqui já, né? Vamos ver o que acontece aqui. Ah, ele turbou agora para diferenciar um pouco. Olha só que maravilha, primeira senha. O pessoal não tem mais HP para jogar o jogo.
September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Kevin Ryman, tank demais, né? Beleza. 49. Hã? Ah, não, nessa run não, velho. Opa, gold apenas, tá? Só que eu não podia ter errado a senha, né? Porque... September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Mano, hoje tá de parabéns, velho.
sai. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Caraca, o punk da God tá falando aqui do que aconteceu com a Show Speed lá. Mano, a primeira, eu não li o resto, velho, mas a primeira linha do texto que o punk escreveu já é lindíssima, velho. Ele falou: "Not gonna lie, this is the only streamer I want gone forever." Meu Deus, tô preso no quê, velho? Não tem essa merda dessa barricada aqui. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Simplesmente desisto, velho. Qualquer run aqui eu vou continuar pra poder jogar o jogo, velho.
E esse cara tá turbado desde que eu existo dentro da sala, velho. Mano, é isso aqui, velho. Não é boa pra caramba, na verdade. Não foi muito fácil, tá? Então espero ser recompensado. Até agora só merda. Suave. Ah, continuo com saudade, hein, de pegar cachorro no Cable Car, mano. Que tipo, já vai fazer 2 horas e meia. Mas sem o cachorro do fogo, né? Que até o RNG bom tem que ser ruim. Jill, put this on. Thank you.
Por favor, não faça isso. Ele fez, mano. Ele fez, meu Deus do céu. Por que que ele foi pra porta, mano? Lembra que eu falei que sempre que você tá moscando esse corvo, pega, velho? Ele nunca dá esse RNG, você tá prestando atenção, velho. Yo, Blade, thank you. Mano, infelizmente hoje está sendo um dia perdido, velho. Meu Deus, esse fio do fone, velho, não consigo me livrar do bagulho. Sai da minha mão, mano. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Yay, honey. Dali, tu puedes. Grande boludo que a gente jogou no left. Né? Vou lembrar o nick dele, não, velho. Deixa eu ver o nick dele aqui já que não dá pra jogar o jogo. Putz, mano.
Não vou lembrar, velho. A gente jogou com um tal de Jorge, um tal de Johnny SV, um tal de Ninja. Deve ter sido esse Ninja, velho. Não. Cara falou tu puedes porque o maluco tava lá na. Tava nós três na safe já e. E ele falando tu puedes pro cara chegar, velho. Cara na merda já. Cara já indo de base, filha. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Exatamente isso aí, agora. Como eu quero tossir, velho. Never had a worse day since I came back, poison.
It is kinda cringe sometimes. Valeu, Roger. The good ones. How did he find me? This way. You know what is kinda cack, but too cheery. Bro, give me the fire dog. Thank you, stupid fucking bitch. Jill, put this on. Thank you, Remina. What? Bro, can you fall? I cannot play the game today.
Yo, Claire, thank you. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. AC? Hell no. That's a lot of money. John Bagger. Did you PB, John Bagger? When's doing 12-hour stream, John Bagger? Maybe the costume? I will have a run today. Well, not today, but I will have a run on this stream. I promise. I am not leaving until the game gives me a fucking run, okay? September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Yo, Lance Pog, thank you, sir. I'm still alive. No, no, not this one. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, Joyner, how do I get a run going? still alive. It's been 2.5 hours of Neymar and 4-try locker. Haven't seen a single Safspring.
The only two times I got to Carlos, I got 104 twice. Quer que baixe aí? That's the issue, I'm already the greatest. Brother, go fuck yourself. Man, no Neymar. Fourth try locker. I'm okay. That's all I need. Everyone is going fucking nuts. Literally every zombie going turbo mode for no fucking reason. I'm getting washed. Today is a legit fucking waste. I should just skip the day. But then I'm afraid tomorrow will be the same. So I have to keep going. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. I feel like sometimes there's nothing you can do. What are you talking about? The zombie that grabbed me bottom staircase or what? The exit? The exit, guys!
Nice free. That's why I'm stuck here for 4 hours. Dude, someone has to be stealing my good RNG, cause where the fuck is it? How come I never had a 5-3-1 since the tournament started? Like, every single tournament PB has everything. If you grab me, it's fine. I just can't get punched. Please don't punch me. Raise your stupid dog shit rocket. Dude, what the fuck? I have a run. For now. God time save. Thank you.
is a very fucking good run, actually. Yo, Edwins, thank you, sir. And it's gone. Jill, put this on. Nice game. Thank you.
Pog question mark. I never had Safspring with this costume. No, fuck this game. Of course it is Safspring. That is basically Adderall. Bro, where is my dodge? I had to run straight to avoid the auto dodge. Also, what is up with typing Safspring very fast and you get fought? But then when you mess it up, it's always Safspring. Yeah, I knew it would turbo it. Fuck, I hate this place. On such good pace, dude. It was ABC. Não consigo, Neo Tiger.
Ultimamente tô podre em todos. I was very close to the sub 19. No, the brakes are out. It's useless. Here's a gift for you. That's very important. Nine o'clock.
trash. Please wake up. Jill. October 1st, night. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still alive. Also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow. However, Okay.
Bruh, fuck you. Cara me descobriu, Eder. Cara me descobriu. Perdemos. Beleza, dogão. Talvez em 2019.
Meu Deus, mano, não, velho. Se eu tomar mais uns dois grebe, perdemos, velho. Turbando essas horas, velho. E aí, Matheus? Bárbaro. Very thinking. Desgraçado turbo. Meu Deus, mano. É muito time loss, velho. Juego de mierda, Lens. Mierda. Pura mierda. I'm gonna die, dude. My HP is so dog. Why is HP so high?
System overheating. Enter cooldown mode. Sixty-nine every time. Stupid wolf line and that stupid turbo. Should have been a 4109. Or better, I don't know. Anyway, thanks for the GGs. Gotta take a piss. Based on that fact, Raccoon City has been literally wiped off the map. Current reports have the death toll surpassing the 100,000 mark. Our hearts go out to those poor civilians of Raccoon City. I don't wanna play this shit anymore today, you know, because I took 3 fucking hours to have a run going.
Brother. My time is 41 flat. This is not my PB. This is a tournament PB because I'm running for a tournament. Anyway, I'm done.